Olá, estamos com você mais um dia, mais um momento com a palavra de Deus, uma oportunidade de nós estarmos sendo alimentados, fortalecidos, mais libertos e curados pelo poder da palavra de Deus. Este é o programa Abrindo a Bíblia e hoje nós vamos abrir a palavra de Deus em vários capítulos, vários versículos que vão falar para nós como é que nós podemos vencer o sofrimento, como é que nós podemos triunfar, passar por ele, mas também não deixar ele nos consumir. É um assunto que já tratamos aqui várias vezes, mas o Espírito Santo me leva de novo a tratar, falar com você, como é que você pode suportar, como é que você pode, no meio da luta que você está passando, continuar de pé, continuar crendo, continuar louvando, continuar com esperança no teu coração. Nós vamos tomar como base hoje um versículo muito, muito profundo e forte, que está em Romanos 8, 28. Eu gostaria que no próximo bloco você me acompanhasse, nós vamos falar um pouco sobre essa passagem tão tremenda, inserida nesse contexto de como você e eu podemos estar firmes em meio ao vendaval. Amém? Eu aguardo você, tá bom? Fique aí com a gente. Esse programa, ele é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, uma igreja atuante, forte, abençoadora. E aí na tua tela você vai ver o site, contato, tudo que você poderá obter informações e aonde você poderá conhecer melhor através desse site que está aí na tua tela. A Faculdade Boas Novas é um braço da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. E ela é uma escola, uma de nível superior, uma faculdade de excelência. E aí na tua tela também você verá todo o contato sobre a FBN e também a IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas, que também faz parte da IEADAM, uma escola de excelência. E claro, este programa também é um oferecimento daqueles que semeiam. E você semeia, e você abençoa, e você ora, e você contribui, um semeador de excelência. Então hoje você está nos ajudando, você está conosco, levando a palavra de Deus. E você não tem dimensão dos lugares aonde a Boas Novas entra. Nós não entendemos às vezes, ela vai para hospitais, ela entra em casas, lares, em cadeias penitenciárias, delegacias, estabelecimentos comerciais, em todos os lugares aonde tem ali o alcance, ela vem, e ela vem com palavras, com vida, com palavras de Deus. Ela é o canal de Jesus. Então hoje eu quero desafiar você a estar conosco, não somente como um telespectador, mas também como um semeador deste projeto de Deus. Aí na tua tela você vai ver uma conta que você pode abençoar, você pode participar conosco, sendo um contribuinte, sendo um semeador do reino. Amém? E você vai ver agora também um número de contato, para você ligar para nós. Nós vamos orar com você, orar juntos. Aqui a gente não gosta de orar cada um, não. Aqui é todo mundo, eu e você, todos nós, vamos levantar um clamor pela tua causa. Mas você tem que ligar, tá bom? E aí alguém com muito amor, carinho, vai lhe atender, um atendente que está aqui porque ama a Deus, e vai então pegar o teu pedido, trará aqui para o estúdio e juntos nós vamos levantar um clamor pela tua vida. Amém? Vamos hoje então falar sobre como nós podemos suportar o sofrimento. É muito relevante, muito forte. E com certeza você vai se identificar com este tema. Nós vamos agora para um breve intervalo, não saia daí, porque daqui a pouco mais eu volto com você. Bem, estamos de volta com você hoje e nós vamos hoje falar sobre esse tema que já foi colocado para você, que você já ouviu aqui no Abrindo a Bíblia, que nós já falamos sobre ele, mas vale a pena nós voltarmos a este tema. E ele diz assim: como é que você e eu
podemos suportar a adversidade. E neste momento, com certeza, enquanto essa palavra chega ao coração, à vida, aos ouvidos de alguém, essa pessoa pode ser você. E você pode hoje estar passando por uma adversidade, por um momento de sofrimento, de dor e de perplexidade na tua vida. E nós vamos hoje começar com um versículo que é um versículo conhecido de todos nós. Ele é Romanos, capítulo 8, versículo 28, que diz assim: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam ao Senhor, daqueles que são chamados segundo o seu propósito. Pois sabemos que todas as coisas contribuem para o bem. Tem algo sobre esse versículo que eu gostaria só de ressaltar, de que muitas pessoas, muitas vezes, falam ele, gostam dele, citam ele, mas nós temos que tomar posse dele, não somente nos momentos de alegria. Ah, tudo está indo tão bem, tudo contribui para o bem, minha vida está indo, minha família, faculdade, os estudos, finanças, família, e está indo tão tudo mil maravilha. Mas nós temos que tomar posse desse versículo no sentido de que nós temos que crer nele. E mesmo quando as coisas não vão indo bem, e mesmo quando a dispensa está começando a ficar vazia, e você está preocupado como é que você vai pagar a próxima conta de luz, e você está aí preocupado como é que você vai dar conta de sanar dívidas, ou mesmo até como é que você vai ter uma cura para essa enfermidade, ou até quando vai essa dor na tua alma, ou até quando essa adversidade vai estar ali, e você fica pensando, como é que todas as coisas podem contribuir? Então é nessa hora que você tem que pegar esta palavra e você vai se ficar firme nela. Tem um hino na harpa aqui, cristã, é o nosso hinário da nossa igreja, que fala assim: firme nas promessas. É você estar com o teu coração, a tua alma, firmado naquilo que Deus fala através da sua palavra. E Deus fala conosco. As promessas são para nós. E elas são fiéis. Ele é fiel. São promessas confiáveis. Então, quando você cita, todas as coisas contribuem para o bem, você tem que ter convicção daquilo que você está falando. Olha, eu estou passando por essa adversidade, por esse sofrimento, mas eu creio que tudo isso que Deus está permitindo eu passar, está contribuindo para um bem maior. Algo bom virá, algo tremendo acontecerá, algo bom no meu caráter, na minha vida, na minha fé, no meu homem interior, algo vai vir, vai ter um resultado positivo. Então nós não podemos só crer no momento que está tudo bem. Nós temos que acreditar, ter fé e tomar posse desta palavra durante momentos de sofrimento. Amém? Então nós vamos começar falando sobre esta palavra, né? Que todas as coisas contribuem para o bem daqueles que amam a Deus, que são chamados segundo o seu propósito. Sabe, tem pessoas que têm uma ideia equivocada. Elas acham que pessoas que são chamadas por Deus, ou pessoas que têm Deus, pessoas que amam a Deus, pessoas como você que está hoje ligado aí no canal de Jesus, buscando Deus através do Abrindo a Bíblia, pessoas falam, se ela tem Deus, ela tem tudo. Sim, nós temos a salvação e temos tudo que Deus tem para nós. Mas isso não significa que nós não passamos por dor, que não passamos por tribulação, que não passamos por adversidades. E hoje nós vamos falar um pouco sobre atitudes que você e eu temos que vigiar no nosso coração enquanto nós estamos passando pelo sofrimento. É algo que pode vir a acontecer no nosso
coração. Amém? Então nós vamos falar um pouco sobre isso. E eu quero só ler aqui um versículo antes de nós entrarmos nesses pensamentos, que está aqui em João 16, o versículo 33. Jesus fala isso, ele fala: estas coisas eu tenho vos dito, para que vocês tenham paz em mim. No mundo vocês vão ter aflições, no mundo vocês vão ter sofrimento, no mundo vocês vão ter adversidade, mas tenham bom ânimo, porque eu venci o mundo. E se Deus está na nossa vida, nós vamos vencer também. Olha, você que está aí hoje me assistindo, tem uma palavra de Deus para você hoje. Você vai vencer. Pode parecer que tudo está contrário agora, mas todas as coisas Deus está trabalhando para um bem maior, para o teu bem. Amém? Então, pega esse versículo, anote ele. Jesus já deixou bem claro, evidente, nos já avisou de que nós teríamos momentos de aflições na nossa vida. Mas temos um versículo também muito tremendo, que está aqui em Hebreus, se não me engano, é no capítulo 13, no versículo 5. Ele fala assim: jamais, nunca te abandonarei. Sabe, eis que estou com vocês, eu não vou abandonar vocês. Então, eu quero só refrisar, só deixar bem claro aqui, de que problema não é sinônimo de ausência de Deus. Está entendendo? Perdão. Esse problema, essa adversidade, essa dor que você está sentindo, não é sinônimo de ausência de Deus. Eu estou passando isso porque Deus está ausente da minha vida. Nada disso. Deus está na minha vida e eu tenho passado por adversidade. Deus está na tua vida e você está passando por adversidade. Então não deixa ninguém usado pelo inimigo, porque tem gente que se doa, sabe? Se doam a Deus, são boca de Deus e Deus fala através deles, mas tem gente também que não se doa a Deus. Dão ouvidos para o inimigo. E aí o inimigo pega eles e usa eles. E aí chegam para você e falam: ah, você está passando assim porque Deus te deixou, porque Deus está ali triste com você, porque você fez isso ou aquilo. Não. Vou refrisar de novo, vou repetir de novo. Está aqui, olha. Presença de problema não é sinônimo de ausência de Deus. Deus está presente no meio da tua dor, do teu problema. Então não significa que Deus foi embora, te abandonou e você está ali passando por esse vale. E onde está Deus? Deus está no meio do teu vale, do teu lado e contigo. Amém? Vamos então agora para algumas atitudes que nós temos, que são parte de nós. Que são coisas que, se a gente não vigiar, a gente vai fazer. A primeira coisa, quando você e eu passamos por adversidade, por portas fechadas, por sofrimento, é querer saber por quê. E algumas pessoas exigem. E esta exigência de saber, de querer falar com Deus e perguntar: Deus, por quê? Você pode até questionar: Senhor, eu estou passando por isso, Senhor. Agora, você pode até lamentar. Agora, colocar Deus contra uma parede não é bom. Não é uma atitude correta. Eu já aconselhei muitas pessoas, e muitas vezes eu peço conselho também, né? Ligo para minha irmã, que é pastora, minha mãe já não está mais aqui, né? Está com Jesus, mas com outras mulheres de Deus, intercessoras, que eu falo com elas e me aconselho, mas eu também aconselho pessoas. E certa vez eu aconselhei uma pessoa, e essa pessoa estava muito chateada. E ela queria saber por que Deus estava permitindo, e por que Deus fizera, e por que Deus estava fazendo. E ela queria satisfação, ela queria colocar Deus contra uma parede. A atitude dela era tipo assim, exigir de Deus, né, o porquê, saber. Colocar Deus contra uma parede e exigir de Deus uma explicação do que está acontecendo. Primeira atitude errada seria essa. Nós não podemos colocar Deus contra uma parede. Deus sabe que tudo que você está passando
ele tem uma permissão. Uma vez ele falou isso para mim, num dos problemas que, para mim, foi um dos maiores que eu passei na minha vida. Foi algo que veio assim para realmente provar a minha fé. E eu lembro um dia, Deus falou muito claro comigo. Ele falou assim: esse vale, você vai me agradecer muito ainda por eu ter permitido esse vale na tua vida. Então, tudo que está acontecendo com aquele que serve a Deus tem permissão de Deus, até mesmo o sofrimento. Então, não é uma atitude boa da nossa parte e nem correta. E Deus não, isso não é uma prova da nossa fé, isso até enfraquece a nossa fé. Querer saber, querer exigir, querer colocar Deus contra a parede. Por isso, nós temos que clamar a palavra dele e dizer: todas as coisas contribuem para o bem. Amém? Uma segunda atitude também, que é uma reação que às vezes ela é uma reação errada, que não é uma reação que é boa para nós, é a reação de distanciar-se de Deus. Muitas vezes, isso acontece muito, muito frequentemente quando há uma desilusão no casamento, ou na família, ou nas finanças, ou pessoal. E aí você está tão desiludido que você faz o seguinte: eu vou parar de ir na igreja. E é isso que muitas pessoas fazem. No meio da adversidade, aonde elas mais precisam se colocar na presença de Deus, buscar Deus, chorar para Deus, estar na presença de Deus, buscando o alimento que vem do altar, palavras de vida, de cura, louvar a Deus na casa dele, elas escutam a sugestão do inimigo. Porque o inimigo se aproveita dos momentos da tua adversidade, dos momentos do teu sofrimento. Aí vai colocar esse pensamento: ah, sabe, não está dando certo mesmo, você está aí passando por essa luta, esse sofrimento, o que que você está fazendo na igreja? Sai de lá. E sabe o que acontece? Muitas pessoas param de ir para a casa do Senhor. Quando vem a adversidade, quando vem a dor, quando vem o sufoco, quando vem a porta fechada, quando vem a decepção, elas param de buscar Deus na casa dele. Se você hoje é essa pessoa e você está escutando esta palavra que Deus tem colocado aqui para mim falar para você, não é minha, não é pensamento meu, não sou autora disso, não sei, nem o mérito é meu, porque eu só sou um instrumento de Deus aqui. É Deus falando com você. Deus está dizendo para você: volta para o lugar aonde você estava, volta para a casa do Senhor, volte a congregar. É um dos maiores erros quando pessoas passam por dor, passam por tribulação, elas acharem que a solução é parar de buscar Deus. Estou de mal com Deus. Como é que você pode ficar de mal com a fonte, com a própria solução? Então hoje Deus está falando com você e comigo. Não pare, sabe? Isso é bíblico. Se você olhar na tua Bíblia, você vai encontrar um versículo em Hebreus, no capítulo 13, versículo 5, fala assim: seja a vossa vida sem avareza, contentai-vos com as coisas que vocês tendes. Jamais vou deixar vocês, jamais vou abandonar vocês. Então, por que que a gente vai abandonar Deus se ele está ali colado com a gente? Mas não era só esse versículo, não. Tem outro também em Hebreus, no capítulo 10, versículo 25, que diz assim: não vos deixeis de congregar. Não abandone a minha casa. Vai para o templo, vai para a minha casa. Não deixe, continue congregando. Está doendo? Vá para a igreja. Eu falo de experiência. Nos momentos de maior vale da minha vida, eu fui para a casa do Senhor. Eu quero virar aqui para essa câmera e falar bem perto para você e te dizer aonde eu fui. Eu fui para a casa do Senhor. E lá, durante os momentos de louvores, de adoração a Deus, Deus tratou o meu coração. Eu adorando a Ele e Deus
me tratando, ouvindo palavras de cura que vinham do altar, da palavra dele para mim, e ele me curando, ofertando, estando na casa dele. Pessoas, eu conheço uma, e ela foi uma mulher de Deus que muito me abençoou, e ela saiu do lugar dela, ela me via, colocava os braços em volta de mim e orava comigo, e me abraçava. Sabe, na casa de Deus tem pessoas assim, que nos ajudam. Então, se você está passando por um vale e você saiu da igreja, você vai voltar. Não é momento de você, nenhum momento é momento de deixar Deus. E quanto mais nesses momentos de adversidades. Amém? Então, essa é a atitude, duas atitudes. A primeira, você não vai questionar Deus, colocar Deus contra uma parede, exigir uma explicação de Deus. Não. E nem tampouco você vai deixar de estar na casa do Senhor. Chega domingo, vai lá. Chega sábado, vai lá. Terça-feira, quinta, os dias que Deus te permite estar na casa dele, vai estar na casa do Senhor. Aleluia. Olha só, uma outra coisa também, uma outra atitude, que nem sempre é uma atitude correta, é uma atitude negativa, que muitas vezes nós fazemos isso quando nós estamos passando por um momento de adversidade. Nós nos distanciamos dos outros. Nós nos distanciamos muitas vezes de amigos, de pessoas que nos amam. Distanciamos da igreja, dos irmãos que nos amam, da comunhão. Distanciamos do convívio de parentes. Distanciamos do convívio de amigos, de pessoas de ministério. Nós nos isolamos. Essa é uma outra atitude negativa, uma reação errada em meio ao sofrimento, né? Você pode pensar assim: eu estou com tanta dor, eu vou ficar aqui no meu cantinho, vou ficar aqui, sabe, na minha solidão, vou ficar aqui, sabe, no meu, deixando aqui, sabe, essa dor aqui, vou ficar na minha época, né, quando eu era jovem, a palavra que o pessoal usava, vou ficar aqui na fossa, vou ficar aqui curtindo esse momento de dor. Não faça isso. Essa não é uma boa sugestão. E essa não é uma sugestão vinda de Deus. Deus nunca vai promover isolamento. Deus é um Deus de comunhão. Deus é um Deus de amigos. Deus é um Deus que quer honrar você. E como é que ele pode honrar você na solidão? Na solidão não poderá haver honra, não poderá haver cura, não poderá haver, sabe, aquele entrosamento de amizade, porque você se isolou. E o inimigo gosta de isolar pessoas. Por quê? Porque ele sabe que quando ele isola, ele faz aquela pessoa mais vulnerável. No isolamento, aquela pessoa, qualquer coisa que ele projetar, ele, o inimigo, projetar nela, na mente dela, ela vai ter uma probabilidade de aceitar, de acreditar, porque ela está vulnerável. Ela está ali, só. Então, o inimigo gosta de isolar pessoas. Ele é solitário. Você acha que o inimigo tem amigos? Satanás está ali festejando, alegre, comunhão. Ele é anticomunhão, anti-amigos. Ele é um ser asqueroso, que não sabe viver em comunhão. Então ele não quer ninguém em comunhão. Ele quer isolar você. Ele quer tirar você da igreja, da comunhão dos irmãos, tirar você do seio da tua família, através de uma briguinha, de uma rixa. Quem sabe você hoje brigou com a tua irmã, com a tua cunhada, com o teu irmão, com a tua sogra. Volte para o seio da tua família. Tua família é o melhor lugar para você estar. A tua família é o melhor. Ninguém é perfeito. Não existe uma mãe perfeita, um pai perfeito, um filho, esposa, esposo. Só Deus é perfeito. Pessoas não são. Não espere perfeição das pessoas. Você é perfeito? Então por que você pede que todos sejam se você não é? Volte para o seio da tua família. Volte para a comunhão com os seus. Satanás quer isolar você. E no teu isolamento haverá enfraquecimento das tuas emoções,
dos teus pensamentos, da tua vida interior. E no enfraquecimento, o inimigo vai colocar um monte de coisa na tua mente para te engodar, te enganar e colocar você mais para baixo ainda. Então hoje você vai ser esperto, porque essa palavra é a palavra de Deus chegando ao teu coração. Se você está se isolando da igreja, do convívio dos teus irmãos, do ministério, volte para o grupo de louvor, volte para a escola dominical, volte para aquela célula, volte para a comunhão com os teus irmãos. Perceba que quem quer te isolar não é teu amigo, não. Ele te odeia. Ele quer a tua morte, o teu mal. É o teu inimigo. Ele quer que você fique aí isolado. E você vai falar, vou fazer o que o inimigo quer, ele fica lá batendo palma e eu fazendo direitinho os planos dele. Você vai dizer, não. Eu vou me congregar, eu vou estar na comunhão, eu vou me fortalecer. Amém? E é essa atitude que Deus deseja para você que está passando pelo meio de um momento de tempestade e de sofrimento na sua vida. Tem aqui outros pensamentos e outras atitudes que a gente vai voltar falando sobre elas daqui a pouco mais no nosso próximo bloco, tá bom? Eu sei que o Espírito Santo está falando ao teu coração, deixa ele falar mais, não saia daí porque tem uma sequência aqui, tá bom? Daqui a pouco mais nós voltamos com você. Estamos de volta com você nesse momento falando sobre algumas atitudes que às vezes são negativas e que a gente também toma essa atitude e elas não são boas, porque em vez de nos ajudar, elas nos ferem mais, nos distanciam mais, nos produzem, elas não enriquecem a nossa fé, não fortalecem a nossa fé. E o mais triste de tudo, elas nos distanciam de Deus. Quando a gente distancia da casa dele, quando a gente se isola, quando a gente não quer estar com os nossos irmãos, quando nós queremos questionar Deus, colocar ele contra uma parede, e quando a gente se impacienta com Deus também. Tem um versículo no Salmo 37, versículo 8, que fala assim, deixa a ira, abandona o furor, não te impacientes, porque certamente isso acabará mal. A impaciência nunca vai nos levar a algo bom. E muitas vezes Deus permite, nessa dor, nesse sofrimento, que o fruto do Espírito Santo dele, chamado paciência, seja desenvolvido em nós. Muitas vezes a paciência não vai ser desenvolvida em momentos de paciência, momentos tranquilos. Ela vai ser desenvolvida no momento da dor. Então Deus está permitindo muitas vezes que essas coisas aconteçam, que elas venham ao encontro da tua vida, para que você seja desenvolvido nesse fruto. E que teu caráter seja transformado, mais forte, a tua fé. E aí nós começamos a entender que não é se impacientando que a gente vai ter a vitória, ter a solução. Olha o Salmo 31, o Salmo 40, perdão. Davi fala, esperei confiadamente no Senhor. Em outras versões fala, esperei com paciência no Senhor. Salmo 27 também, versículo 14. Espera pelo Senhor, tem bom ânimo. Espera, pois, pelo Senhor. Sabe, tenha bom ânimo, fortaleça o teu coração. Então, Deus não está querendo que ninguém fique impaciente. Eu quero só parar aqui para ler um versículo para você que hoje está esperando, está passando por uma dor. Olha que tremendo que Deus te diz agora. Está em Romanos, no capítulo 8, é o versículo 31 até o versículo 35, que diz assim, que diremos, pois, à vista dessas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que não poupou nem o seu próprio filho, por todos nós o entregou, porventura não dará também, graciosamente com seu filho, todas as coisas para nós? Se ele deu o filho, não vai dar também com ele todas as coisas? Quem intentará acusação contra os eleitos de Deus?
É Deus quem os justifica. Quem os condenará? É Cristo quem morreu, ou antes que ressuscitou, o qual está à direita de Deus e também intercede por você e por mim. Quem separará você e eu do amor de Deus? Vai ser angústia? Vai ser essa dor que você está passando? Essa tribulação? Essa escassez? Essa fome, nudez, perigo, espada? Por amor de Cristo, nós somos entregues à morte, como aquela ovelhinha que entrega ao matadouro. Mas em todas estas coisas, nessa tribulação, nessa dor, nessa diversidade, nesse sofrimento, em tudo isso, nós somos mais que vencedores por meio daquele que nos amou. Palavra de Deus hoje para você. Toma posse dessa palavra. Fale ela no meio da tua dor. Deus me leva muitas vezes a falar a palavra dele no meio da minha dor. Ele fala, Raquel, cita a minha palavra. E eu começo a falar, Senhor, a tua palavra diz que em todas estas coisas eu sou mais que vencedora. Não é eu falando, é tua palavra, Senhor. Eu só estou citando ela, estou declarando ela, estou firme nela, pautada, respaldada nela. E ela não falha, porque ela foi escrita de um Deus que não falha. Então você pode dizer isso para Deus hoje. Quem me separará de Deus? Em todas essas coisas eu sou mais que vencedora. E aí ele diz mais ainda, porque eu estou bem certa de que nem a morte, nem a vida, nem anjos, nem potestades, nem principados, nada do presente, nem do porvir, do passado, nada, nada, nada. Nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra criatura poderá me separar do amor de Deus que está em Jesus Cristo, o nosso Senhor. Pode vir adversidade, sofrimento, mas ele não vai separar você do amor de Deus. Você está entendendo isso hoje? Deus está falando com você hoje e comigo. Nada vai nos separar. Portanto, hoje temos que entender as nossas atitudes, então. Impacientar não vai nos levar a nada e nem nos desesperar. A Bíblia fala no Salmo 121, eleva os meus olhos para os montes, de onde me virá o meu socorro? O meu socorro vem do meu Deus que fez tudo isso. Salmo 46, Deus é o nosso refúgio, a nossa fortaleza, socorro bem presente na hora da angústia, na hora do sofrimento, na hora da dor. Ele não tirou férias não, não se ausentou não, ele está presente junto com você nesse vale. Deus é o nosso refúgio. Fortaleza, socorro bem presente no meio da nossa angústia. Palavra de Deus para você hoje. Tome posse dela. Deus está no meio aí, no meio disso que você está achando que Deus foi embora. Você está achando errado. Porque o que você acha nem sempre está certo. Porque a palavra contra ela não há argumento. Entre acreditar na palavra e acreditar no que você acha, o que você deve fazer? Acreditar no teu achismo? Aí eu acho, querido, acredito na palavra de Deus. E tem pessoas hoje fazendo essa escolha. Em vez de acreditar no que Deus está dizendo, estão acreditando no que elas estão achando. Eu estou achando que Deus foi embora. Pois eu estou achando que a palavra de Deus é mais forte do que você está pensando aí. Eu não estou achando não, eu estou convicta. A palavra de Deus é verdadeira. Ela é verdade. E o Senhor diz assim para você hoje. Eu estou no meio do teu vale, no meio da tua dor. Não temas. Isto passará, diz o Senhor. É um vale, é um momento. Você está atravessando. Mas o Senhor te guia, te toma pela mão direita e te diz, não temas, não tenha medo. Medo é uma característica de todos nós que passamos pelo sofrimento. Nós temos medo. Medo dele, medo do sofrimento em si, das inseguranças que trazem, das coisas que acontecem, do amanhã que a gente não sabe o que vai acontecer. Mas o Senhor está com você nesse momento. Esta é a palavra dele hoje para o teu coração. Sabe, uma outra coisa negativa também, uma atitude nossa, é buscar a nossa própria solução do nosso jeito. Ah, eu acho que eu vou resolver isso com as minhas mãos.
eu vou pegar meu celular e vou fazer umas ligações aqui, e eu vou, sabe, falar com aquela pessoa, não faça nada com o coração chateado, com o impulso. Dependa de Deus. Peça a Deus orientação. Fique na tua e deixa Deus agir a teu favor. Nada de ficar se precipitando no momento do sofrimento e falar, agora eu vou me vingar daquela pessoa que me feriu. O Senhor diz, a mim pertence a vingança. Eu vingarei, diz o Senhor. Então não é você e nem eu. Nós não vamos então buscar a nossa própria solução e nem ficar com raiva. E nem ficar ali chateado, entregue aos meus desejos. Tem pessoas que quando estão passando pela tribulação, elas se entregam aos hábitos maus, a vícios. Vão lá, começam a beber demais, fumar demais, sabe? Manter uma relação ilícita, sabe? Impureza. E se jogam naquele estilo de vida para achar que aquilo é um refúgio. Mas não é refúgio. Vício nenhum é refúgio. Refúgio e fortaleza é Deus. Então, se você quer correr para buscar algum tipo de alento, corra para Deus. O cigarro, as drogas podem dar um alento, quem sabe, temporário, minutos. Depois volta toda aquela angústia de novo. Tem pessoas que bebem, ficam de pileque. Aí estão ali, né? Até que esqueceram da dor. Volta tudo. Quando volta ao normal, passa algumas horas, volta toda a angústia, volta todo o sofrimento, não adiantou nada. Então Deus está falando com alguém hoje, que está correndo para o vício, correndo ali, né, para aquele tipo de paliativo. Não é o que Deus quer para você, corra para Deus. Deus é o teu socorro, a tua fortaleza, Deus é a tua solução. E por último, o mais triste, quando nós estamos com algum tipo de problema, de tribulação, de sofrimento, de dor, é que muitas pessoas se entristecem com Deus. Elas fecham a porta, fecham o canal, fecham comunicação com aquele que pode dar solução, com aquele que pode dar cura, com aquele que pode fazer tudo para consertar, para ajudar, para vencer. Então, não faça isso hoje, porque quando você fica entristecida com Deus, magoada, com raiva, você não está facilitando as coisas, não está abrindo as portas para a cura, o perdão e a restauração, você está fechando. E Deus quer que aquela porta fique aberta para que Ele venha e toque na tua vida, e cure você, e te ajude. Então não feche a porta na cara de Deus, isole Ele e fala, não quero Deus. Porque você tem essa opção, você pode. Mas não faça isso, não fique triste, não fique magoado, porque aí você vai fechar uma porta, fechar o acesso que vai te trazer cura, o acesso ao teu milagre. O acesso a Deus é acesso ao milagre, a cura, a transformação, a vitória. E o inimigo não quer você com a porta aberta, com acesso. Ele quer cerrar, fechar, impedir e fazer assim, olha, fica bem longe de Deus, sabe? Porque ele vai fazer todos os argumentos possíveis. Porque ele sabe que Deus é a tua solução. Ele sabe que quando você tem Deus, você tem cura. Quando você tem Deus, você tem o impossível na tua mão. E ele acontece, porque Deus faz acontecer o milagre, a restauração, a cura, a libertação, o renovo, a restituição, todos os milagres e bênçãos e vitórias que você precisa estão em Deus. Então o inimigo vai querer cortar o teu acesso a Deus. Vai tentar fazer isso como? Fazendo você ficar magoada, sentida, triste, sabe? Com autocomiseração, que é uma coisa terrível. Não vai te ajudar não, ficar com peninha, pobrezinha de mim. Nada, você não é uma pobrezinha não. Você tem Deus. Pobrezinho é teu inimigo, que já está fadado, lascado. Não tem solução para ele.
Aí, aquilo que ele sente, aquela autocomunização dele, ele quer que você sinta também. E você fala, não, eu não vou fazer isso, porque eu não quero fechar a porta. O meu acesso tem que estar aberto, a porta para Deus, porque Ele é minha solução. Amém? Vamos voltar para o versículo que nós começamos hoje? Diz assim, Romanos 8, 28, todas as coisas contribuem para o bem. Esse sofrimento que você está passando agora, Deus está trabalhando o bem. Algo bom vai acontecer. Podes acreditar. Todas as coisas que Deus permite é algo para o nosso bem, nosso crescimento, a nossa fé cresce. A nossa percepção de Deus cresce. O nosso amor a Ele cresce. A nossa vida com Ele fica mais forte. Amém? É como aquele dia que Maria e Marta perderam um irmão e ele ficou muito doente e elas queriam tanto que Jesus viesse naquela hora. E aí o que acontece? Acontece o que elas não queriam. Houve um óbito, ele faleceu, ele morreu. Quando Jesus chega lá, já estava enterrado já. Estava lá naquela tumba, né? Estava naquela pedra lá, o corpo dele. E aí elas perguntaram para Jesus, poxa Jesus, por que, que tu não vieste? E aí Jesus falou, ah, não temas não, isso aqui não é algo para a morte não, isso aqui é algo para a vida, algo bom, sabe? Isso aqui, algo bom vai acontecer, e dito e feito, né? Jesus ressuscitou, Jesus levantou, Jesus trouxe-lhe a vida. Então, algo muito maior do que elas esperavam, elas esperavam uma cura. E Jesus já tinha uma coisa muito maior em mente. Então hoje, console o teu coração em Deus. Eu quero terminar com um hino da harpa, que diz assim, de Deus muito firmes são as promessas, mais firmes que as montanhas elas são. Quando o socorro terrestre cessa, os de Deus não falharão. De Deus muito firmes são as promessas, falhando tudo, não falharão. Se das estrelas o brilho cessa, mas as promessas brilharão. Se a fé te falta nos teus apertos, nas suas promessas, descansa em paz. Quando és tentado, estou bem certo que Cristo auxílio te traz. De Deus muito firmes são as promessas, falhando tudo, não falharão. Se das estrelas o brilho cessa, mas suas promessas todas brilharão. Sabe o que é brilhar? É nunca apagar. Brilha, que nem aquela estrela. A palavra de Deus nunca vai parar de acontecer. Vai brilhar na tua vida, porque Ele é fiel. Então, mesmo no momento desse vale que você está passando, no sofrimento, não crê no que você acha, do que as pessoas acham da tua situação, do que as pessoas pensam, o diagnóstico delas. Elas são humanas como você. Creia nas promessas de Deus. Elas são confiáveis, porque elas vêm de um Deus confiável. Amém? Essa é a palavra hoje de Deus para você neste dia, tá bom? Não fique aí, como nós dizemos aqui no Amazonas, amuado, né? Não fica não. Deus tem coisa boa e o teu milagre já está a caminho. É, teu milagre já está a caminho, está chegando. Aguenta um pouco mais. Deus tem coisas boas. E Ele reverte sofrimento em glória. Ele reverte a dor em coisas boas. O médico pode tirar a dor. Isso não é milagre. Parar alguma coisa. Mas Deus vai além, Ele não tira, Ele transforma a dor em coisa boa. Sofrimento, ele transforma em glória. Isso só Deus pode fazer. Amém? Desfazendo dos nossos, né, nossos médicos, que são uma bênção, nos ajudam.
Mas Deus é maior do que eles. Deus é médico dos médicos. Ele é médico da tua alma. E Ele te ama. Amém? Nós vamos agora para o nosso intervalo, tá certo? Nós vamos voltar orando com você daqui a pouco mais. Bem, nós estamos de volta com você nesse momento e nós estamos aqui só aguardando os pedidos que vão chegar aqui para nós podermos orar. Estão chegando aqui, nós vamos nesse momento orar com você que tem ligado para nós. A Leda Ferreira pede oração por toda a sua família para que venha então ter também libertação de vícios e também restauração de ministérios. Nós vamos orar com você, Leda. Ela é aqui de Manaus. A Leonora, também aqui de Manaus, pede por toda a sua família também. Ela é aqui da área 3 e pede também por todos os seus irmãos que congregam ali. Socorro pela sua família, pela saúde física, Sebastiana, pela restauração da saúde dela, restauração da depressão. Assiste todos os dias e os vizinhos gostam do programa. Que coisa boa. Um abraço para você, Sebastiana, aqui dos bairros de São José. E olha, eu também passei por um momento de depressão, vários momentos da minha vida onde eu quis ficar deprimida e fiquei, mas o que me restaurou foi a palavra de Deus, foi Deus. Então hoje Deus tem solução, Deus quer cura para você, fica bem pertinho dele e você terá a tua cura. A Rosilene pede pela vida do Levi, do Berno, que estão em estado grave na CTI. Vamos orar por essas duas pessoas. Orar também com a porta de emprego para a vida da Luana, do Luiz Edgar, do João Marcelo, da Bianca, da Fabiola, do Josué, da Thalita, da Keila, da Andresa. Quem pede é a Rita. Nós vamos orar por eles. Maria Santos, por uma tribulação familiar e espiritual. Ela achou muito boa a oração ontem, graças a Deus. Nós vamos orar de novo hoje com você. Ela é de Ananindeua, no estado do Pará. Cássia, aqui de Manaus, pede pela restauração da sua saúde também, pela vida da Rita, da Lelé, do Fortunato, da Meire, Leonora, Maria, Socorro, Judite, Francisco, Marilda, Marilde e Lute. Deus conhece cada um e cada causa. Francisca também, por uma causa na justiça, vai ter uma audiência dia 14, agora desse mês. A gente vai orar para dar tudo certo. Vamos orar com a Conceição também, pela sua vida, pela vida da Jacilene, que está enferma, e orar também pela Rosilene, porta de emprego, Rosana, também pelo ponto que começou, a Valda, pela uma cirurgia nos rins, sente muitas dores, vamos orar por ela, pela Márcia, pela vida financeira da Márcia, e também pedir oração no programa, é Edília, e ela foi curada, isso é Deus, que coisa tremenda. Então Deus ouve quando nós oramos, ouve a oração. Nós vamos nesse momento fazer a coisa mais tremenda e mais linda que a gente pode fazer, e mais poderosa, falar com Deus. Nós vamos falar em nome de Jesus. Pai, em nome de Jesus, Pai, nós chegamos a Ti, Pai, no nome santo de Jesus, porque Tu abriste o caminho para nós. A Tua palavra diz que o Teu trono é um trono de graça e nós podemos chegar a Ele, Pai, com confiança, crendo em milagres, crendo que a Tua mão já está estendida para fazer um milagre na vida da Francisca, Senhor. Esse milagre na vida dela, nessa causa judicial. Que Tu fará um milagre na vida de cada pessoa que a Cássia aqui do Coroado tem Te apresentado. Cada um aqui, Senhor. Pela vida financeira da Márcia, Senhor. Pela vida da Rosana. Pela a causa da Valda. Pai, nós oramos agora pelo Levi. Toca nele agora, pelo Berno, Senhor. Jovens que estão ali na CTI em estado grave, entra ali, Senhor, com cura. Senhor, nós oramos pelo Josué, o esposo da Fabíola, pela família dela. Oramos pela restauração no coração, na mente da Sebastiana, que ela venha ser restaurada, curada. Senhor, nós oramos pela libertação dos vícios aqui na família da Leda, na família dela, Senhor, pela família da Socorro, da Leonora. Senhor, da Rita, Pai, abre portas de emprego. Senhor, nós oramos agora, Pai, pedimos
que tu venhas a dar vitória nesta tribulação familiar, que tu venhas dar paz, que tu venhas dar, Senhor, um espírito de amor, de graça, de perdão, de reconciliação na família da Maria Santos ali em Ananindeua. Senhor, nós oramos pela Rosilene, oramos pela Fabíola, cada um aqui, Senhor. Nós pedimos agora, Pai, no nome santo de Jesus, que haja cura, restituição, salvação. Pai, em nome de Jesus, prospera esses negócios da Rosana aqui que ela te apresenta. Prospera vidas, cura, Senhor, nesta hora. Aqueles que estão, Pai, num vício, liberta. Aqueles que precisam de libertação e cura. É o que nós, Pai, lhe pedimos e suplicamos, no nome santo de Jesus. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, Pai. Amém. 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 Olha, a melhor coisa que você pode fazer é levar as tuas causas para Deus. Vou levar meus problemas para Deus, não é? Apresentar, né, minhas dores, meus problemas a Deus. O poder da oração. Então hoje você vai continuar. Eu vou te dizer algo também. Oração, você pode orar de todas as maneiras. Tem momentos que eu me ajoelho, tem momentos que eu estou de pé guerreando, tem momentos que eu não posso. No meu carro, não tem como me ajoelhar. Mas Deus me ouve. Porque não é só a posição do teu corpo. É importante se humilhar, sim. Mas o mais importante é o teu coração se ajoelhar. Tem pessoas que se ajoelham, mas o coração não se ajoelha. O que adianta? Uma postura física, se o coração não está ajoelhado e rendido. Então, em qualquer lugar que você estiver, você pode orar. Quem sabe você está numa CTI hoje, trabalhando, e você tem pessoas da tua volta, pode orar lá. Você está no emprego, no teu trabalho, pode orar lá. Está atrás de um fogão ali, fazendo um feijãozinho, uma comidinha, pode orar. Cuidando da casa, cuidando do bebê, cuidando de todos os afazeres. Deus ouve. Em qualquer momento, você pode estar ligada com Deus. Deus quer isso, tá bom? Nós vamos terminar por aqui. Vamos parar. Vamos ficar aqui na graça, no amor de Deus. E quero que você fique nesta graça e neste amor. E nós estamos de volta amanhã, se Deus quiser. Fique na paz e até nosso próximo vídeo.